Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Olá, sejam bem-vindos em nosso canal. Agradecemos a sua presença aqui. Vamos falar do estado do Maranhão, município de Fernando Falcão. Área total 1.472 hectares, uma fazenda de dupla aptidão. Área total em cerrado nativo, muito fácil de formar. Área com grande aproveitamento para agricultura. Reserva legal 35% da área total. Altitude excelente, 540 metros. Uma topografia muito plana, teor de argila de 20% a 25%, tipo de solo terra amarela e terra vermelha macia, índice pluviométrico de 1.500 milímetros a 1.600 milímetros por ano. Recursos hídricos nascentes e córrego perene com bom volume de água. Logística, 25 km de distância da sede do município. Documentação totalmente regularizada. Preço por hectare, R$ 3.058. Preço total, R$ 4,5 milhões. Condições de pagamento, 50% de entrada e o saldo a combinar, comprador e vendedor. Nossa imobiliária cresce a todo dia, graças aos nossos companheiros e parceiros. Atuamos no Mato Grosso do Sul, Tocantins, Pará e Maranhão. Temos centenas de imóveis à sua disposição. Trabalhamos exclusivamente com compradores e vendedores. Se você tem uma fazenda para vender ou comprar, fale com o nosso time através desses números aqui. Nós estamos prontos para lhe atender.